Fala pessoal, skin na bota, espero que sim. A notícia acontece com certeza, tudo possível, seu parceiro de sempre, Fabiano Cavallari. Aparece, não bate no material, meu filho, nas costas aí sem querer. Agradecendo sempre a Santíssima Trindade, assessorar junto, carinho de vocês. Obrigado a todos que estão conosco. Ficha anterior já virada do outro lado, onde continua. Terra, fatos 1 de 2, urgente. Irã lança ataque contra Israel, lançando dezenas de drones carregados sobre o país. Terra, uma imagem compartilhada que deve ser printada por Elias Alzi, reticências, que não coube espaço, as três pontos, as reticências, sobrenome dele no caso. Creio que no sábado, dia 13 de abril deste 4, às 21h32. E aí, tem mais, na bota.